se você tá me ouvindo, vai. Tá com um certo atraso, mas era pra eu ouvir. Aí, vê se melhorou. Ah, beleza. Caraca, essa parada de pilha eu lembro também. Era foda, né? Até no GBA tinha pilha. Igual aquele treinador, tem 5 Pokémon, 5 Magikarpa, só pra demorar. Vai ser só pedir que o cara tem. O Pokémon Leaf Green tem que terminar, mas tem que upar os Pokémon antes de derrotar a Elite, né?
É uma preguiça de fazer isso. Apesar de que no outro emulador tem aquela parada pra acelerar o tempo. Coisa diferente nessa segunda geração que eu estranhei é que, tipo, alguns Pokémon não aprendem certos ataques que aprendiam na geração do GBA, né? Tipo, essa Nidoqueen aqui que eu tô é um Pokémon terrestre, mas não pode aprender o Dig. Upar ele sem nenhum golpe do tipo dele. É foda. Se tivesse um jeito de eu emular o Nintendo DS no Wii, eu faria live da versão remake dele, né? Mas emulador de DS pesa muito PC. Eu nem faço live rodando jogo no PC, só nos consoles mesmo. Tem uns caras, não sei como é que eles conseguem. Eles pagam, sei lá, quase duas pilas, R$ 2.000. É que eles pegam um Nintendo, acho que o 3DS, e tem uma placa de captura embutida. Aí eles conseguem transmitir direto pro console, mano. Mas porra, caro do cacete. A maioria desses jogos que eu jogo aqui de Pokémon, tudo tem original. Porque essa vaquinha pelona é imortal. E ainda assim, esse 3DS aí, acho que ele só tem importado, né? Ou traz dos Estados Unidos ou do Japão. Aí só os caras que já ganham dinheiro bom no YouTube que conseguem fazer, né? Thank you.
esqueci de perguntar. Do anime, você assistiu até que temporada? Tipo, assistir temporada completa só fui conseguir assistir depois de velho, né? Pela internet. Eu acho que quando passava na TV aberta era de manhã, né? Na época eu estudava de manhã, tinha como acompanhar todos, né? Ah, pô, depois que acabou ele ganhou tudo, também ficou mais escroto o anime. Não sei se eu já te contei isso. A partir da Liga Jotô começou a ter muito mais filler, né? Tipo, com 80 episódios, a primeira temporada lá de Kanto já terminava, né? Na Liga Jotô, com 80 episódios, ele tá na terceira ou quarta insígnia só. Ficou mais foda de acompanhar. Devia, eu vi uns rumores que vai sair o Pokémon Adventures, né? Que é baseado no Gold Silver, o personagem, né? Igual foi o Pokémon Origins. Só que ainda não tem nada confirmado, né? Na verdade, que tinha que acabar com o anime principal, né? Que é o personagemzinho ruim, né? Que ele é. Quem joga os jogos não aguenta ver o anime hoje em dia, não. O personagem é muito ruim. Thank you.
Até que nas primeiras temporadas era até engraçado, né? Depois que você começa a ver muitos capítulos, fica muito maçante, né? Sempre a mesma história. Eles tentando roubar o Pikachu esfiando. Ah, você não falou que jogo que o André ela ganhou, você não quis falar, né? No sorteio. Só pro Miranha não ficar mais triste, né? Também já vou. Ah, beleza. É, esse é melhor o Homefront, né? Que o esse Banner Saga 2 veio na Gold, né? Vou comprar é repelente, senão demora um tempão pra chegar na cidade. Ela tem 13 minutos para anoitecer. Até lá não vai dar para pegar o estádio, não.
Esqueci de mudar o Pokémon. Mais um cara chato que repete os Pokémon. Aguentou.
Tá, 2 galhos. Ah, valeu aí pela presença, cara. Até mais.